Oi, oi, Pandinho! Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui no Mip City, pessoal, porque hoje nós vamos pegar doces. Hoje nós vamos ver aqui o Mip City está de Halloween, pessoal. E eu tô aqui vestida de bruxinha. Olha só as minhas asas, pessoal. E hoje nós vamos ver aqui o que que tem. E olha só, pessoal, o Halloween chegou aqui no Mip City. E vocês estão vendo aquilo lá? É uma mansão do terror que a gente vai ver no final desse vídeo. Então assista até o final para você saber o que vai ter lá dentro. Será que eu vou me assustar? Eu não sei, gente. Então, pessoal, já deixa o seu like fantástico no início do vídeo e bora lá pra caça aos doces. Eu peguei já 10 doces porque eu tava testando, né, para ver se alguém ia me atender. Então, bora lá para vizinhança caçar esses doces, né? Eu tenho 10 doces já. Pessoal, desculpa pela minha voz, tá um pouco ruim. É porque eu tô melhorando de um resfriado. Cheguei aqui, olha, de onde eu pedi doce para mim mesma. Eu vou pedir aqui, ó. Gostosuras ou travessuras, Natasha Panda? Olha eu ali que bonitinha. Eu dei doce pra mim mesma. E olha, eu tenho um saquinho aqui de doces pra gente sair pedindo. E tá todo mundo aqui no Mip City pedindo doces, gostosuras ou travessuras. Então eu vou também, né, pessoal? Ó, vamos aqui nesse castelo. Vamos lá bater. Será que tem alguém em casa? Gostosuras ou travessuras? É doçura ou travessura? Me deu doçura, gente. Ainda bem que ninguém deu nenhuma travessura aqui pra gente. Bora lá. Vamos aqui, ó, nessa casa colorida aqui, nessa casa rosa. Doçuras ou travessuras? A janela abriu. Ai, meu Deus, uma bruxa, gente. Ai, que medo. Mas ela me deu doce, ainda bem, né? E olha, falta pouco aqui pra nossa sacola encher. Eu não sei o que faz depois que enche, mas a gente já vai descobrir. Doçuras ou travessuras? Isso, doçuras, pessoal. Olha aqui, ó. Um novo basquete. Eu não sei se é uma cesta. Ok, eu só sei que eu ganhei aqui 200 moedinhas, pessoal. Olha só, então a gente ganha um outro saquinho. Olha que fofo. Quanto a gente mais pegar doces, a gente ganha outros saquinhos. Que legal, pessoal. Então, bora lá. E desculpa se eu ficar tossindo, é porque eu tô ainda meio doente. Doçuras ou travessuras? Gente, olha, eu tô aqui, ó, só nas doçuras, hein? Será que é porque eu tô fantasiada que tá todo mundo me dando doçuras? Vamos ali pra outra rua pra ver se vão me dar doçuras ou travessuras. Será que aqui tá fechado? Onde é que tem? Ninguém tem doce aqui pra me dar. Ali, ó, na casa roxa. Aqui, ó, na Ana Natália. Ana Natália. Eu não sei, Itália. E eu tô com 64 doces, pessoal. Olha só. Doçuras e travessuras. Turus, turus, turus. Olha, peguei mais doces, pessoal. Bora lá. Aqui, vamos bater. Toque, toque. Pessoal, comentem se no Halloween vocês vão sair pedir doçuras ou travessuras. Olha, eu não tenho esse costume, mas eu queria muito. Vamos lá, olha só. Vamos nessa casa. Será que tem alguém em casa, gente? Imagina se a pessoa sair e dá um tapete na cara. Olha, eu não duvido nada, gente. Aquelas pessoas mal-humoradas, sabe? Que dizem, ah, não tenho doce nenhum aqui. Doçuras ou travessuras. Vamos lá, pessoal, ganhei mais aqui. Até me emocionei. Oh, você ganhou 77 moedas, ok. Olha, eu tenho que subir aqui na casa da árvore. Fiz um esforço pra pegar esse doce. Doçuras ou travessuras? Vamos lá, pessoal, já consegui aqui 124. Nossa, pessoal, a gente tá conseguindo bastante doces. Olha a cara dessa menina aqui. Ela não tava com uma cara muito legal, hein? Sei não, sei não. Bora lá. Eu quero só pegar mais uns doces pra eu ver aqui como que vai ser a minha próxima sacola. Que é essa de abóbora, né? Então eu tô muito curiosa pra ver.
Pessoal, olha só, o Demogorgon saiu aqui pra pegar meus doces, tudo bem? Ah, vamos lá, aqui na casa da Letícia. Acho que só mais esses doces e eu já vou conseguir a nova sacola, pessoal. Vamos ver como é que é. Oh, olha só, que legal. E a gente parece que ganha um item também, eu não sei se é. Olha só, pessoal, já tô com uma cesta cheia de doces. Mas, bom, galera, agora, e eu acho que esses doces dá de gastar em alguma coisa que eu não sei, mas é isso, pessoal. Bora lá ver a mansão, que eu tô muito curiosa pra ver como é que é essa mansão do terror. Se vai ter susto, se não vai ter. Então, bora lá, ela tá ali, ó, gente, olha só pela cara dela. Parece que vai ser bem de terror. Então, bora lá. Vamos entrar aqui. Ai, meu Deus, que medo. Vamos lá, pessoal. Ai, tá. É em primeira pessoa ainda pra piorar, pessoal. Tá, tem uns espinhos aqui na parede. Ai, tá se mexendo, gente. Ui, tem um caixão aberto. Que horror. Ai, que susto. Que susto. Ok, não foi tão assustador, mas... deu um medinho, deu um medinho. Olha, tá cheio de teia de aranha por aqui, gente, olha. Tem muita teia de aranha. Nossa, ai, a gente vai ter que passar no meio da teia de aranha, gente. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, socorro. Meu Deus, a aranha me jogou teia, gente. Eu não tô enxergando nada. Vamos lá. Ai, meu Deus, não vai sair nada desse poço. Ai, meu Deus, o que, que é isso? Parece uns garfos, galera. Tudo bom? Parece uns garfos. Que isso? Olha, eu não sei o que é isso, eu só sei que tá se mexendo e é bom dar um fora. Ali, ó, saí, tá escrito saída, mas tem um monstro ali, eu não quero ir pro monstro. Tá, se aqui é a saída, né? Olha, tem uns espinhos, sei lá o que é isso saindo da parede, gente. Mais uma teia de aranha. Ai, que susto, misericórdia. Tá, é só um boneco branco, é só um boneco branco, gente, não é nada demais. Nem dá medo isso aqui, gente. Bora lá, bora lá. Ai, meu Deus, gente. Será que já tá no final? Ai, meu Deus, que susto. Que é isso? Um mip ali do reverso, gente. Que horror. Ai, meu Deus do céu. O que, que é essa sala? Meu Deus, gente. Tá cheio de coisa aqui. Tá piscando. Eu vou sair. Eu vou dar um fora daqui, gente. Ok, eu tô vendo a saída ali, gente. Ai, que isso? Vou passar aqui nesse graveto. Exit. Ai, meu Deus, mais osso. Será que é a saída, gente? Ufa, gente, olha só, aí atrás da mansão. Nossa, que legal. Amei essa mansão, pessoal. E olha só, tá cheio de túmulos aqui, ó. Tem mais túmulos e túmulos. Ui, tem até um osso saindo aqui. Credo, gente, credo, credo, credo. Não gosto dessas coisas. Eu vou dar um fora. E, pessoal, vamos dar mais uma olhada aqui na decoração. Porque eu amo ver a decoração, né? Que é isso? Free costumes. Vamos entrar aqui dentro. Aqui eu não tinha reparado. Nisso aqui não, pessoal. Ai, são fantasias de graça, pessoal. Mas é só daquele bonequinho feio que eu não gosto. Nossa, pessoal, olha só. Tem de bruxa, de Slenderman, tem de bombeiro. Tem de várias coisas. Super legal. Eita, agora como é que sai? Ah, tá, saí. Gente, olha só. E as árvores cheias de aranha. Tem a escola. Olha a escola, gente. A escola virou o próprio Frankenstein, né? Tudo bom? E, pessoal, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não, acho que não tem lá de novo. Mas, pessoal, eu vou ficando com o vídeo de hoje por aqui. Se vocês gostaram, deixe o seu like fantástico. Se inscreva no canal. Compartilhe para todos os seus amigos esse vídeo. Comentem hashtag vem600k da Nath, pessoal. A gente tá muito próximo dos 600 mil inscritos. Eu tô super ansiosa pra bater essa meta. Mas eu conto com vocês divulgando pros seus familiares, pros seus amigos da escola. E mais uma vez, desculpa pela minha voz, pessoal. É isso e até o próximo vídeo. Tchau! I just wanna be with you, yeah. I just wanna be with you.